Fala com a mamãe, chama ela. Chama a mamãe, fala. Não vai lá e fala com a mamãe, fala com ela. Isso. Fala com a mãe, né? Chama a mamãe para dormir. Fala com a mãe se quer ir para a cama. A mamãe não quer ir, não, bebê? Chama ela para deitar na cama com você. Fala com a mamãe. Chama a mãe, bebê, chama. Fala com ela, né? Ela não quer ir, bebê? Fala com a mamãe, mas para chamar, chama ela para dormir. É. Fala com a mamãe para ir dormir. Fala com a mamãe para ir para a cama, né? Fala com ela, chama. Conta aqui pro papai, vem cá. A mamãe não quer ir? A mamãe não quer ir? Chama ela. Fala com a mamãe. Mamãe, vamos logo. Fala, bebê, com a mamãe. Fala com a mamãe. Fala com a mamãe, bebê. Chama ela. Peraí, tá? Vou falar com você, vamos? Vou dormir.